Salve, salve! Fala aí, piloto! Beleza? Eu sou o Rafael Neto, esse aqui é o canal RN03. Seja muito bem-vindo a mais um vlog dia a dia aqui na oficina. Bora mexer com moto. No último vídeo a gente mexeu na Biz, mexeu na 250F, fez algumas coisas na Tornado, deu uma lavadona e agora a Tornado tá desse jeito aqui, ó. Dei uma desmontada, comecei, na verdade, ainda tem muitas coisas para desmontar. Eu parei nesse ponto aqui porque durante esse processo aqui a minha filha resolveu nascer. E aí eu parei tudo aqui, obviamente, fui dar 100% de atenção para isso. E agora eu tô retomando aqui, deixando tudo em ordem. Hoje tem uma moto diferente, cara, pra gente mexer aqui. Quem gosta de cuidar bastante da moto mesmo, gosta de ter a motinho sempre 100% em dia, sabe como é difícil achar oficina que tem essa disponibilidade e oferece esse trabalho. Porque vamos ser sinceros, mais de 90% da galera só sobe na moto, põe gasolina, troca óleo, às vezes nem troca tanto óleo e ó, senta o reio. Então, quando o cara tem essa vontade de ter a moto em ordem, procura um lugar, fica muito difícil de achar. E eu tenho um grande amigo que ele tem uma motinha que tem tudo a ver com aqui a ideia do canal, né? Que é o Pilote que você ama. Não é aquela motona, não é alta cilindrada, mas é a moto que faz o coração dele bater forte. Ele já falou para mim várias vezes que ia vender e desistiu porque eu sei que ele ama essa moto. E ele sempre olha a minha Biz, olha minhas motos e fala: "Puta, eu queria que uma hora você desse um trato na minha moto, queria que uma hora você desse um trato na minha moto." E aí eu andei conversando com ele recentemente e eu vi que ele tá tendo dificuldade para achar oficina, não só para dar esse talentão, mas para fazer algumas manutenções, tipo, ah, tá com problema de freio, segundo ele. E provavelmente, cara, a moto dele desde zero nunca trocou fluido, nunca fez nada do tipo. Então eu peguei a moto dele e vou dar uma olhada geral na moto dele, vamos dar uma embelezada também, vamos deixar ela bem legalzinha, porque ele é um cara muito bacana que merece. Então hoje, antes de eu pegar a moto, começar a desmontar, fazer qualquer coisa, vou mostrar algumas coisinhas aqui da oficina para vocês e nós vamos dar um rolê na moto dele, porque eu quero dar uma volta com a moto e ver como é que tá realmente o freio, como é que estão as coisas na moto para eu ir direto no que precisa ser feito, certo? Vídeo de hoje vai ser bem legal, vlogzão com várias coisas bacanas aí para você. Bora, vem comigo. Se você gosta desse tipo de vídeo, ó, é like, inscrição e acelera. Bom, como eu falei para vocês, a Tornado tá aqui. Eu preciso terminar de desmontar aqui tanque. Vou tirar tudo daqui para poder dar uma lavada. Tá vendo? Ela tá bem até mofada, ó, a caixa do filtro. Ficou muito parada a moto, né? Eu tô reativando a Tornado, tem que trocar pneu. Talvez eu vá ter que trocar aquele disco dianteiro. Depois eu conto para vocês o porquê. Então agora eu quero dar uma repassada geral aqui, deixar ela bonitona de novo, zero para a gente poder acelerar na pista. Ali, ó, naquele pacote é a corrente da 250F. Lembra que a da TTR ficou curta? Pedi outra corrente sem retentor, então também tem esse trampo para fazer. Temos aqui um pouquinho de bagunça hoje, né? Justamente por conta disso aí, abandonei e saí correndo. Então preciso dar uma repassada aqui, deixar tudo em ordem e já era, certo? Vamos lá, vou mostrar para vocês qual que é a moto que nós vamos mexer dessa vez. Burgmann 125 amarelinha. Da hora, né? É dele desde zero essa moto, tá vendo? Ela tem alguns desgastes, tá meio queimadinha. Acho que nunca deu uma polidona e tal. Mas a moto é bem novinha mesmo, bem novinha, toda original. Sempre usando peça bacana, ó, pneu novinho Michelin. Tá vendo? Ela tá bem suja. Vamos tirar todas essas carenagens aqui e dar aquele talentão lá, que a gente sempre faz, né? Em tudo quanto é moto. Ó o mofinho aqui embaixo, ó. Tá vendo? Bastante coisa simples de fazer que vai fazer toda a diferença nessa moto. Vamos lá, vamos dar aquele rolê lá que eu falei pra vocês. Então bora lá. Vamos dar um rolê nessa Burgmanzola aqui, vamos ver como é que ela tá. Bom, ele se queixou um pouco de freio. Enfim, vamos ver. A moto, cara, é bem novinha. Ela tem algumas coisas de estética assim, que tá meio queimadinha, mas dá pra dar uma melhorada e tá bem fácil. Eu acabei de perceber aqui também, ó, que o velocímetro não tá funcionando, então vamos precisar ver o que que tá acontecendo aqui nesse velocímetro. A buzininha tá em ordem e tal. Vou testar tudo que tem que testar aqui na moto, dar um rolê e ver o que que eu acho também, né? E aí a gente já vai certeiro no que tem que fazer. O motorzinho tá saudável, ó. Não tá muito não, hein? Ela acelerou até uma certa rotação e depois ela cortou. Que estranho, cara. Vamos lá. Vamos dar mais umas aceleradinhas aqui. Vamos ver o que que ela tá acusando aqui. Opa, bom dia. Legal dessas motinhas aqui que são tipo CVT, né? O câmbiozinho automático.
é que elas são bem ágeis, né? Tipo, ganha velocidade rápido. Então, para quem vai usar na cidade, é bem gostosa a moto. Acho que eu tinha andado uma vez só nessas motinhas aqui e faz muito tempo. Cara, ela é bem maciazinha, cara. Bem legal. Bem legal mesmo. Mas ela não tá 100% não, ela tá dando umas falhadinhas. Então já temos aqui um velocímetro para arrumar. Vamos entender aqui para que funciona cada botão desses aqui. Aqui com certeza é seta. Para a esquerda tá normal, para a direita tá normal. Farol alto, farol baixo. Aqui deve ser para ligar e desligar o farol. É isso mesmo, ligar o farol alto e baixo. Depois testar as luzes de freio, ver se está tudo funcionando. Bom, uma coisa que eu falei para vocês, a moto tá bem suja. E não é aquela sujeira de que ele não lava. Não, ele lava, mas não faz aquela lavagem detalhadinha. Então acaba dando um visual de envelhecida para a moto, né? Mas a moto é novinha, cara, justinha, não tem barulho de nada, não bate nada. A sensação que eu tenho é que eu tô pilotando uma moto zero que ficou sem dar estalento bastante tempo. Então nós vamos revitalizar essa moto aqui. Os plásticos estão meio esbranquiçados assim, ó. Tem um produtinho próprio para revitalizar esses plásticos aqui, dar uma boa melhorada. É, eu acho que vai ficar bom. Parte de mecânica aqui, a moto tem marcha lenta, tá tudo normal. Ela só deu essa apagadinha ali a hora que eu acelerei. Eu não sei se é porque ela tava fria ainda e ela deu uma engasgadinha, né? Eu sei que foi feita limpeza de carburador, algumas manutenções há pouco tempo. Mas é, eu vou arrancar todas essas carenagens, vou repassar tudo isso aí, ver se tá tudo certo, tudo em ordem mesmo. Agora eu vou pegar um pedacinho de uma estrada ali, pra gente dar uma aceleradinha a mais e ver se ela vai dar essa falhada. Eu acho que ela tá com um probleminha assim de carburação, viu? Porque ela caminha quando ela fica bastante tempo em alta, que deve ser ali quando tem o, quando começa a usar bastante giclê de alta. Aparentemente ela tá dando falta, que ela simplesmente corta a potência. Vamos pegar ali um pedacinho da estrada agora e vamos ver o que acontece ali se a gente der uma esticadinha a mais. Na verdade, o dono dessa moto, ele usa bem assim urbano mesmo, então é bem tranquilo, sabe? Ele é um cara que anda meio que passeando. Essa moto aqui nunca tomou ralo mesmo, por isso que ela tá tão zeradinha, né? É uma moto que ele usa pra ir e voltar. Em relação ao freio que ele falou, o freio tá bom, ele tá um pouquinho borrachudo só. O que que pode ser isso aí? Pode ser o fluido de freio que nunca trocou, tá cheio de umidade, provavelmente é isso. É, pode ser pastilha ruim, vitrificada. Vamos ver, vamos testar tudo isso aí. Ó, ela corta, ó. Com o acelerador todo aberto, ó, ela dá uma cortada. Agora ela foi, ó. Pena que o velocímetro não tá funcionando pra vocês entenderem legal o que eu tô falando. Mas vamos pegar essa estrada aqui e vou dar uma esticadinha aqui, ó. Um pouco o acelerador tá indo, normal. Abriu um pouquinho mais. Agora eu abri o acelerador todo. Cortou. É, a moto tem um problema para ser resolvido sim, ó. Aí, ó, ficou ruim agora. Acho que eu vou ficar na rua, hein? Tá vendo? Ó, embaixo ela tá andando normal, ó. Quando você abre o acelerador, ela engasopa. Então nós temos aqui sim um problema. Com certeza é carburação. Qualquer coisa a gente vai trocar um kitzinho de carburador e é isso aí. Bom, por enquanto aqui é esse o rolê. A gente sabe que tem um problema. Vamos voltar devagarzinho agora. Vamos terminar de dar um talento numa parte da Tornado, botar a corrente na 250F e depois pegar essa moto aqui com calma e dar aquele talento que ela merece. Vamos ver se a gente dá uma levantada nessa moto aqui. Vamos ver se ele vai querer dar uma melhorada na estética dela também. Porque ele tomou uns tombos, ela deu umas raladas, né?
Então quem sabe a gente pega essa moto aqui, desmonta esses kits, manda pintar, não sei, vamos ver. Vamos ver o que, que ele resolve aqui. Beleza? Vambora, vambora. Você vai comigo aí, acelera. Alguns centímetros depois... Depois desse rolê aí, o que, que aconteceu? Adivinha. A moto não conseguiu voltar pra cá. Precisei pegar a caminhonete pra ir buscar a moto. Ela simplesmente começou a falhar muito, então provavelmente é sujeira. E aí, a curiosidade, né? Sabe como é que é? Falou mais alto, chegou aqui, eu tirei a Tornado aqui do elevador, deixei ela de canto um pouquinho e já coloquei a Burgman aqui. E já dei aquela desmontada que eu falei pra vocês. Vem cá que eu vou te mostrar como é que tava a Burgman por baixo das carenagens. Por que que será que ela tava falhando, hein? Por que que será que tem algumas coisinhas que não estão funcionando como deveria? Se liga. Bom, aqui ó, parte traseira que eu já desmontei tudo, tirei todas as carenagens. Dá uma olhada. Isso aqui acho que nunca lavou, a moto é o único dono, mas acho que nunca desmontou para lavar. Então ela tá com muita sujeira em tudo. Aqui até que não seria um problema, vamos assim dizer, a não ser por conta de respiro de tanque, que pode estar entupido, isso aqui se entupir, para de descer combustível, pode dar essa falha. É, precisa abrir também aqui parte de filtro de ar e tudo isso aqui para dar uma olhada. Mas antes disso, cara, tem que lavar, não tem jeito. Carburador, olha como é que tá. Por fora tá assim, por dentro nós vamos ver como é que tá. Também precisa dar uma olhada em vela, precisa dar uma olhada em toda essa fiação, precisa dar uma olhada em todas as coisas aqui, precisa dar uma repassada geral. Como eu disse, não dá para fazer isso antes de lavar, então vamos primeira coisa aí, lavar a moto, dar uma primeira lavada, né? Vou fazer primeiro essa parte de trás, vou lavar tudo, mas bem detalhadinha essa parte traseira, para eu poder fazer a moto funcionar, acertar tudo isso aqui, depois eu vou avançar ali para a parte da frente, que eu também já desmontei umas partes aqui, ó, e dá para ver que... A moto tá inteira assim, ó. Bem, bem suja mesmo. O legal dessa moto é aquilo, né? Que eu falei. Como ela é o único dono, uma moto que nunca trocou muita peça, não tem um monte de peça paralela e nem nada, é uma moto que provavelmente, depois que a gente der esse talentão aqui, ela vai ficar zerada mesmo, bem zerada, porque ela é bem boazinha de andar. Então vamos lá. Vamos lavar essa moto aqui. Vamos ver se sai toda essa sujeira. Acelera! Acabei de finalizar aqui uma pré-lavagem, nem foi aquela lavagem zona mesmo detalhadinha. Lavei 3 vezes a moto com produto e ainda não saiu tudo, aquela craca que estava aqui, mas já melhorou bastante, já dá para trabalhar, dá uma olhada. Já tá bem melhor, outra ideia, tá vendo? A gente já consegue ver tudo certinho, o que, que precisa, o que, que não precisa, desmontar a carburação sem risco de cair algum tipo de sujeira. E é isso, mas eu vou começar aqui pela parte da frente, tá? Então a primeira coisa que eu vou fazer, vou verificar o freio dianteiro, que tava meio borrachudão, lembra? E aí o que eu fiz? Eu já peguei aqui agora o meu teste, ó, vamos fazer um testezinho. Isso aqui serve para testar o tanto de umidade que tem no fluido de freio, tá? Então aqui, ó, quando a gente liga, aciona a luzinha verde, 1% e 2% de umidade tá ok, acima de 3 ou mais, tá? 3 a 4 ou mais, já tem que fazer a substituição. Então isso aqui é super simples de fazer o teste, ó, tá vendo? O fluido tá aqui, a gente abriu o reservatório, a gente coloca aqui, ó, tá aí a nossa resposta, tá vendo? Tá com mais de 4% aí de umidade, tá vendo? Então tá na hora realmente de trocar esse fluido aqui, não tá legal. É, isso aqui faz perder eficiência, então vamos fazer a substituição, já vamos fazer uma limpeza geral aqui também do kit de freio dianteiro e já vim montando, limpando da frente pra parte de trás. Bom, bora lá. Por aqui, continuando o trampo da Burgman, apareceram alguns probleminhas e você sabe, eu não consigo fazer as coisas meia boca. Então, tá toda desmontada aqui, ó. Acabei avançando bastante aqui na parte de desmontar a moto. É, eu notei que ela tava com pouca faísca,
Então ela estava falhando um pouco, não sei se tem um problema de CDI, de bobina, alguma coisa. E também notei que ela tinha aquele problema de falha que falei para vocês, que achava que era carburador. Aqui o que que eu encontrei? Vou mostrar para vocês. A borracha do carburador tinha encolhido, estava enroscando na boia. Então aqui a gente tinha um problema, ou ela vazava a gasolina, ou ela travava e não descia a gasolina, dava falta. E esse problema foi resolvido. E essas mangueirinhas aqui, ó, tinha duas que estavam cortadas, elas estavam rachadas, então estava dando entrada de ar aqui. Então isso tudo pode causar falha na moto. Agora eu tenho que acertar essa história da faísca. Tô procurando ainda. Eu já desmontei tudo, já lavei uma vez, só que não tinha desmontado a frente ainda. Então aqui ainda tem bastante sujeira. Eu vou dar mais uma limpada geral, deixar tudo novinho, tudo limpinho. E aí vamos avançar nessa parte desse defeito elétrico, possível defeito elétrico que tem aqui. Foi feita a limpeza da caixa do filtro de ar, limpeza do filtro de ar. Mano, tá tudo zerado aqui já. A parte, pelo menos, de mecânica tá zerada. O freio também ficou zero, deu freio bem bom, fluido novo, tudo novo. Uma revisão zona mesmo que ela merece. Outra coisa que a gente trocou aqui, já indo pra parte de estética, é o farol. O farol tava muito queimado, a gente colocou um farol novo aqui. Vai dar outra cara na motoca também. E aí aqui tem mais algumas coisas também. Preciso encerar todas essas carenagens, tal, desmontei lanterna, limpei tudo por dentro. Chegar nos adesivos também, que tá faltando um aqui dessa lateral, então vou trocar os dois aqui de baixo. Enfim, vem a parte estética no fim. Mas antes disso, eu tenho que deixar zero a parte mecânica, a parte elétrica, deixar tudo funcionando 100%. Não adianta ela ficar bonita e não funcionar, né? Então, bora lá que tem bastante trampo na Burgmanzinha aqui. No dia seguinte. Mano, missão dada é missão cumprida. Tá pronta a Burgman, rodou, ficou zero, tudo trocado, tudo resolvido. Mano, bem satisfeito. Agora a cereja do bolo foi esses toques finais, mano. Vou até mostrar para vocês os produtos que eu usei e vou mostrar para vocês lá na moto, beleza? Aí se você tiver dúvida para você usar na sua moto, fica aí uma dica para vocês. Não é patrocínio não, tá? Testei e realmente achei bacana. Quando eu não gosto, eu já logo falo para vocês. Seguinte, todo mundo que acompanha os vídeos aqui da oficina ou aqui do canal até o fim, a partir de agora eu vou começar a preparar uns presentes para vocês. VIPzão, nem falei nada no começo do vídeo, então só você que assistiu o vídeo até aqui vai saber disso. Vocês estão vendo esses bonés aqui, ó? Topzera? Tem o cinza aqui de telinha com silk 3D, o preto de camurça e tal. Pois é, eu vou disponibilizar para vocês lá na loja agora uma quantidade a preço de custo, beleza? Então vai ficar bem baratinho mesmo para você mostrar para todo mundo aí, botar o bonezão e mostrar que a sua moto você cuida no padrão RN aqui, fechou? Comprando agora no link que tá aqui no primeiro comentário fixado no vídeo, vocês vão ganhar isso aqui também, ó. Pininho da RN Race, mano, com gravação a laser, tá vendo? Então vai nesse pacotinho aqui e vai mais alguns adesivos também da RN Racing para você colar na sua moto. Então, você que confirmar a compra lá na loja no Mercado Shops, que é vinculado ao Mercado Livre, segurança total, já manda lá no pedido, ó. Eu quero meu pininho vermelho, ou azul, ou dourado, ou preto, beleza? Então é isso. VIP, corre, garante o seu. Vamos falar aqui dos produtos que eu usei. Primeiro, a carenagem estava meio apagadinha. Dei uma encerada com cera Grand Prix, tá? Não tinha nada assim muito grosso, então deu para tirar todas as impurezas que tinham ali. Vou mostrar tudo isso para vocês, tá? Mas calma, olha os produtos primeiro. Para manutenção, eu deixei a moto até na chuva ali, na garoa, para fazer a manutenção, secar, ver se deu uma repelência legal, e usei esse blend aqui, ó, que é uma cera para você usar depois que você lava o carro ou a moto. Você passa esse sprayzinho, passa um pano de microfibra, que é esses aqui, ó. Fica zero, brilhando de novo e funcionou bem. Pretinho, mano. Na verdade, não é pretinho, tá? É um revitalizador de pneus. Esse aqui não agride, não zoa o pneu, tá? Bem legal, chama Shine, bem cheirosinho, da hora. Pouquinho que uso o pneu já fica legal. Tava tudo bem ressecado nessa moto, então eu usei. Mesmo sabendo que o carro, o dono da moto, não é muito chegado em pretinho, nessas coisas, mas cara, eu precisei revitalizar a moto e com certeza ele vai gostar do resultado. Restaurax. Esse produto aqui eu usei para revitalizar os plásticos. Cara, esse aqui eu gostei bastante mesmo. Deu outra cara na moto, os plásticos estavam muito esbranquiçados, sabe? Nunca tinha recebido nenhum produtinho para restaurar mesmo, revitalizar. Acho que devia ter usado silicone só, então só foi desgastando o plástico mesmo, não foi legal. Então, usei o Restaurax. Higicoro, usei só no banco. Esse aqui eu uso no banco de couro do meu carro também, mas esse Higicoro aqui eu usei no banco, que o banco dessa moto é de couro. E o hidratante de couro,
para evitar aí dele ressecar e rachar o banco. E aí, verniz de motor. Para que que serve verniz de motor, mano? Aquelas partes ali do motor, ali por baixo, a gente limpou tudo, fica os ferros ali meio ressecadinho e tal. Você passa isso aqui, ao contrário de grudar sujeira, isso aqui dá repelência, tá? Então ele forma um filme de proteção. Então quando você lavar, isso aqui vai sair, vai proteger tudo que tá ali embaixo para você fazer a aplicação de novo. Cara, tudo isso aqui bem cheirosinho, da hora. Essa cola tá aqui também, porque tinha uma carenagemzinha com uma trinca ali. Segundo o Carl, quando ele comprou a moto já tinha. Eu fiz a colagem ali, não custa nada, já tava mexendo. E agora vamos lá, mano. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês como é que ficou a Burgmann. Cara, na minha opinião ficou show de bola. Andei na moto, ficou novinha e ela tá aqui, ó. Agora de tudo que foi feito na moto, limpeza total do sistema de freio, troca de fluido, descontaminação de pastilha, lavagem detalhada toda desmontada, então tirei todas as carenagens, lavei a moto todinha, tava muito encardida, nunca tinha sido feito isso. O farol tava muito queimado, então a gente fez a substituição do farol. Olha que outra cara que deu, ó, ficou nova a motinha, nova mesmo. A moto é muito nova, ela tem esses raladinhos aqui, ó, a gente até tinha pensado em pintar o kit, mas é tão poucos raladinhos que na minha opinião nem vale a pena tirar a originalidade dessa moto. Vale a pena talvez depois tentar aproximar, ir numa casa de tinta, aproximar com essa tinta aqui e fazer uns retoques aqui no aerógrafo. Eu até tenho aqui, uma hora dessa eu vou marcar e vou fazer aí pro Cal para deixar zero 100%. Toda a parte aqui também foi desmontada para trocar o fluido que fica aqui dentro, tudo lubrificado, tudo bonitinho, troca do cabo de velocímetro que estava zoado, lubrificação de cabo de acelerador, limpeza de tudo. Olha os plásticos que eu falei para vocês, ó. Tava completamente ressecado agora, ó, ó, o aspecto de novo. E o legal, cara, desse produto é o seguinte: não fica melado, cara. Não tem aquele melado de silicone, nada. O plástico fica novo mesmo. Em alguns lugares aqui eu até dei uma exagerada no produto, porque tava muito ressecado, então eu passei mais que uma demão. Mas agora ficou bem zeradinho, passei a microfibra, cara, a motinha ficou nova de novo. Olha aqui a parte de baixo, ó. Com verniz de motor, tá vendo? Ó, com filme protetor, tudo novinho, plásticos restaurados, carenagem polida. Mano, a motinha ficou muito, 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 muito nova mesmo. Nova de novo, ganhou dignidade a Burgmannzinha. E o mais legal de tudo é o seguinte, quer ver? Ó, lembra que ela tava chata, tava falhando, tava não sei o quê, tava toda cheia de frescura? Pois é. Problema de carburação. A guarnição ali do carburador tava enroscando na boia, então hora entrava muita gasolina, hora não entrava, então hora funcionava, hora não. CDI também tava zoado, bobina tava zoada, agora tá assim, ó. Partida fria, ó. Tá aí, ó. Reloginho. Ela tem um afogador eletrônico, então agora ela vai corrigir, ó. Vai dar uma aceleradinha e já era. Tá pronta pra andar. Zero, zero, zero. E é isso. Essa aqui foi difícil pra arrumar tempo pra pegar ela pra fazer. Mas como eu digo pra galera quando eu pego moto pra fazer, a partir de agora sua moto é minha, mano. Então a partir de agora, se o Carl quiser, eu vou continuar cuidando da moto dele, fazendo as revisões bonitinhas. Nesse padrãozinho aqui, ó, da RN Racing, que é com amor na moto, não importa a moto, mano. Não importa se é 100, 125, 200, 1000 cilindradas. O importante é ela fazer seu coração bater forte. Então é isso, espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Mais um vlog aqui na oficina. Agora é pegar a 250F, colocar aqui no elevador para a gente trocar aquela corrente, deixar a moto pronta. Quero voltar a acelerar agora. Tem trampo da Tornado, tem trampo no Move. Cara, sempre tem alguma coisa para fazer aqui. E agora eu tô gravando esse conteúdo aqui para vocês. Fechou? Espero que você tenha gostado. A gente se vê nos comentários. Tamo junto. Acelera!